E aí pessoal, bom dia, tudo bem? Eu vou fazer um vídeo aqui agora referente a um problema recorrente no Ford Ka. Esse aqui é o modelo 2019 já, mas pelo que eu li na internet, isso é um problema crônico do Ford Ka, né? Aqui no barulho da coluna. Então, eu não vi nenhum vídeo na internet ensinando como remover esse barulho, né? Então, hoje eu vou estar mostrando para vocês como resolver isso aí, tá? Então, vamos lá, primeiramente, aqui onde tem um engate, ó, abaixo dele tem essa pecinha aqui, ó. É só vocês forçarem, ó, que ela vai sair. Viu? Deixa aqui de canto. E aqui tem um parafuso. Antes da gente soltar, ó, abaixa o banco. Aqui, ó, nessa parte aqui onde entra o cinto, na parte preta, ó. Antes a gente puxa aqui a borracha, ó, pode puxar sem medo. Tá soltada a porta. E aí aqui, ó, a gente pode puxar essa parte sem medo, tá, ó. Ó, na hora que ela soltar, a gente nem puxa mais, ó. Vai fazer esse barulho, mas pode puxar, ó. Sai, puxa o de baixo aqui também, ó. Pronto, ó. Essa parte fica solta, certo? Aqui você consegue ver todo o cinto e a máquina do cinto lá embaixo também, tá? Aí o que a gente faz aqui agora, ó? A gente pega essa chave aqui, ó. É uma chave estrela do tamanho, é o T50, essa chave aqui, ó. Aí encaixa aqui do cinto e solta. A gente vai soltar essa parte aqui do cinto, ó. Aqui. Vamos ver que não tem nada demais nessa. Mas ninguém ensinou antes só em fórum o pessoal falando, mas ó, aí saiu, ó. O parafuso ele não vai sair, tá? Porque tem uma parte que prende ele aqui. Você deixa ele aqui pendurado. Deixa eu ver se a chave que eu tenho aqui serve. Essa chave aqui é muito grande. Vou pegar uma chave menorzinha lá. Pessoal, voltando aqui. Peguei essa chave aqui, ó. Ela não é mais ideal, né? Porque ela é muito comprida. Deixa eu ver se tem a numeração dela aqui. Vou ficar devendo pra vocês a numeração. Mas como ela é um pouquinho menor que essa, eu acredito que seja a chave 7. É. Que é 98. 98 não serviu, a 7 serve. Tá? Deixa eu ver se tem aqui. Não, é isso mesmo. Vamos lá. Então, aqui embaixo tem um único parafuso aqui, ó. Então, essa parte aqui é bastante flexível. Se você tiver uma chave dessa, não tem problema. Você deita esse aqui, ó. E aí tem espaço suficiente para você apertar a chave, ó. O parafuso, no caso, né? Pronto aqui, pessoal, ó. Já basicamente terminei de tirar o parafuso. Então é esse parafuso aqui, ó. Tá vendo? Deixa ele aqui. Bom, soltou isso aqui, ó. É a mesma coisa da parte de cima, ó. Você vem aqui e começa a puxar. Ó, pra facilitar, porque aqui você consegue colocar sua mão e na outra parte não. Você abre a porta do carro e tira também essa borracha. Não tem problema, tá? Põe as mãos aqui, ó. Começa a puxar, ó. Pronto, ó. Saiu a parte de plástico. Isso aqui não, ela não tá empenada, tá? Ela só segue a curvatura da coluna. Ó, você pode reparar que eu já coloquei espuma aqui, né? Então, ó, como a gente resolve isso daqui, ó? Ó, você desce isso aqui tudo e depois, ó, depois que você desceu tudo isso daqui, ó, é só empurrar a parte de plástico pra baixo, ó. Certo? Aí, ó, tem outro parafuso com essa chave aqui, ó, que é a T50. A gente vem aqui, ó, e solta, ó. Você já sabe.
Só não tenha medo de fazer isso e perder a garantia do seu carro. Porque se você levar na Ford, ninguém vai fazer isso aqui pra você, né? Então, e esse barulho eu sei que é irritante, que me incomoda bastante. Então, ó. Tá vendo? Pode tirar. Ó. Ele saiu, certo? Aí o que que a gente faz, ó? A gente pega e gira essa parte aqui, ó, pro lado, ó, e puxa. Aqui, ó, tá com algumas espumas que eu já tinha colocado. Só que eu coloquei pouca espuma. E aí o barulho só diminuiu. Mas não foi o suficiente pra de fato parar, né? Então, ó. Tinha colocado dupla face aqui e tudo mais, ó. Essa é a peça. Ó. E não resolveu, né? Então, ó. Pelo que eu li, o que faz barulho é essa partezinha aqui, ó. Ela fica pegando nas laterais e encostando lá, ó. E essa partezinha aqui também, ó. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou forrar isso aqui com algumas fitas, alguma coisa. E já mostro pra vocês. Então, pessoal, voltando aqui, ó. Eu peguei essas fitas aqui de vedar a torneira, né? Aí eu passei aqui na ponta, ó. Não sei se vocês conseguem ver. O caminhão tá passando agora. Então, ó, como é que ficou? Ficou bem gordinho aqui assim, ó. Tá vendo? E eu passei um pouquinho aqui também, ó. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou colocar ela lá. Eu vou colocar papelão aqui no meio pra forçar essa parte pra fora. Porque lembra, quando ela entra aqui, essa parte fica assim pra fora. Então eu vou colocando várias camadas aqui, ó, pra evitar que essa parte de metal pegue na chapa de... outra chapa de metal aqui da coluna. Mas esse parafuso ele vai forçando pra dentro, né? E aí ele vai ficar mais estável. Então, ó, com a peça deitada aqui, ó, você põe e levanta, ó. Ó, se eu fizer assim, ó, só esse barulho aqui se eu bater. Mas, ó, as laterais não faz barulho. Então, eu vou pegar aqui o papelão. Vou dobrar ele aqui em algumas partes. Deixa eu cortar. Então, vou colocar aqui, tá vendo? Vou colocar outra aqui, ó. Vamos ver que essa parte tá vindo bastante pra trás, ó. Aí, o que que eu faço? Eu levanto aqui um pouquinho, ó. Só pra engatar aqui no buraco, ó. Então, eu vou pegar a chave. Só pra fixar essa parte aqui, ó. Dá duas voltinhas, ó. Pronto, ó. Agora não sai mais. E, ó. Tá vendo, ó? O único barulho que tá fazendo aqui, ó, é desse parafuso. Vou dobrar aqui esse papelão mais umas vezes. Colocar aqui, ó. Forçar ele pra cá. Né? Vou dar uma apertada com a chave. Você consegue apertar com essa outra parte aqui. Fica tranquilo, pessoal. Isso aqui não vai quebrar. Essa parte toda que você tá apertando aqui, ó, é de metal, então não quebra. Ó. Tá vendo aí, pessoal? Tá nem fazendo barulho. Esse tralinho aqui foi do anel de metal que fica em volta do parafuso. Ó. Pode fazer bastante força. Beleza, ó. Apertei, ó.
nenhum barulho mais, ó. Certo? Beleza. Deixa eu levantar essa parte aqui, ó. Aqui embaixo tá tudo certo. Tem só um pininho aqui sobrando. Eu vou só pegar essa espuminha aqui, ó. E vou empurrar com uma chavinha menorzinha pra dentro desse buraco. Ó. Deixa eu dobrar aqui. Ó. Só pra não correr o risco, né, pessoal, de fazer barulho de novo. Isso aqui eu não tinha feito da outra vez, ó. Então ficou aqui, ó. Nada de barulho. Por que que eu não pus espuma de novo? Porque eu acho que a espuma tava apertando muito e a metal voltou a encostar na... Esse metal aqui do cinto voltou a encostar na chapa metálica da coluna, né? Aí o que vocês vão fazer? Vão pegar essa parte aqui de novo, ó. Vou colocar aqui, ó. Tem uma guia aqui, ó, no meio, ó. Só colocar ela aqui, ó. Já tá tudo certo, ó. Em cima já basicamente encaixa, ó. Tá vendo? Aí você só aperta pra travar as partes aqui, ó. Beleza, já tá travado. Então, mais uma vez, colocar o parafuso aqui. Pode puxar essa parte, ó. Não precisa ficar com medo de quebrar, porque essa parte é bem flexível. Aí essa parte aqui do cinto, ó, a gente pega, ó, coloca aqui, ó, dá uma giradinha para ele não soltar, certo? A gente vem e pega a chave T50 de novo, pode apertar. Aperta bem. Beleza, apertou. Aqui, ó, essa parte. É só encaixar aqui, ó. Vocês vão ver os pinos aqui embaixo, ó. Só apertar e apertar, ó. O cinto tá normal aqui, ó. Aí pega essa partezinha de plástico. Coloca ela aqui de novo, normal. E coloca as borrachas na porta. Eu vou mostrar melhor pra vocês como colocar essas borrachas, ó. Então, vamos ver se vocês conseguem enxergar aqui direitinho, ó. Esse é o vão que tá aqui, ó. Então, a gente vem, ó, pega essa parte da borracha, ó, essa parte aqui do meio e encata ela aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver, certo? E aí é só fazer isso por toda a porta. Ó. Vamos lá. Não tem segredo, né? É muito fácil de colocar. Aqui em cima a mesma coisa. Ó. Coloca aqui, ó. Dá uma batidinha só pra ela acertar direitinho. Entendeu? Tá colocado aqui na porta pra rachar. E aí eu faço a parte de trás. Então, aqui, ó.
Beleza? Beleza. Então, é isso aí, pessoal. Ó, pode ver a coluna montada certinho, ó. Nada errado, vedação, ó. Tá tudo aqui, ó. Aí você faz assim, ó, só pra ela encaixar firme. Aí tá encaixado, normal, ó. Toda a vedação da porta. E se você tiver problema naquela coluna também, entendeu? É só você pegar e fazer o mesmo processo. Beleza? Espero ter ajudado aí vocês. Qualquer dúvida ou qualquer sugestão de outro barulho que aparecer, coloca aí nos comentários que eu vou estar respondendo e fazendo próximos vídeos aí. Beleza? Falou, pessoal.